Num dia de sol, estava o Steve a passear com a sua namorada Jane no Fórum Montijo. Jane. Steve nem se apercebeu, estava tão distraído que nem se apercebeu. A pouco e pouco olhou para lá, ficou desesperado porque não a encontrou. Percebeu que alguma coisa se estava a passar. Então decidiu ligar à sua namorada. Steve foi para casa e transformou-se em Capitão América para ir salvar a sua namorada sem os 15 milhões. Entrou na casa do Tupac discretamente e avistou a sua namorada. Quando o Tupac se foi embora de casa, o Capitão América aproveitou para salvá-la. Passados alguns minutos, o Tupac apareceu em casa. O Capitão América lutou com o Tupac e venceu. De seguida, foi ter com a namorada e fizeram queixas à polícia.